O meu ex-marido entrou em contato comigo, a minha ex-sogra, o meu ex-cunhado, só que a minha ex-cunhada não. Eu estava muito ocupada, cuidando da minha vida e tentando resolver o mais rápido a minha separação. Foi então que eu recebi uma ligação da minha ex-cunhada. Ela já começou a me xingar de tudo quanto é nome, me perguntando como eu tive coragem de fazer isso com o filho dela, que o filho dela tava sofrendo muito. Me perguntou se eu não tinha sentimentos por fazer ele sofrer daquela forma. Rebati o comentário dela e disse que eles é que não tinham sentimentos, porque na hora de ter feito meu filho sofrer, ninguém pensou nele. Ela disse que por algum tempo ela sentiu remorso por tudo que ela fez comigo, mas se ela pudesse voltar no tempo, ela voltaria e faria tudo de novo e pior. Palavras dela, que eu era uma ridícula e que eu merecia mesmo ser corna. E ali ela começou a contar que o sonho dela era ser mãe, e como ela já estava casada há algum tempo, e ela não conseguia engravidar de jeito nenhum, então ela deu em cima do meu marido, conseguiu ficar com ele, conseguiu engravidar e deu um pé na bunda dele. Tudo que ela queria, na verdade, era engravidar, porque ela já tinha